Não, eu fiz assim, ó. Ó, vai ficar assim, né? Agora aqui eu vou dividir no meio, que é pra esse lance aqui, ó. Vai ficar dois tampão. É muito grande, não dá pra levantar, que ele se entorta tudo. Eu até ia deixar grande. E aqui vai ficar uma tampinha individual. E lá fora eu faço de dois tampão. Aí aqui no canto vai ficar fixo, porque até eu fiz aqui um já, ó. Tá em 45, ó. Não dá 51 pra cada lado. Até tampei, porque por causa da chuva não parou de chover ainda.